E aí? Hoje vamos fazer a parte 2 do desafio de Herborista 9 aqui no Red Dead 2. Agora a gente vai coletar as plantas de New Austin. A primeira que a gente quer fica ao lado do P de Great Plains, ao lado de Blackwater. Essa parte ainda é possível acessar de cavalo. Ali na região tem muitos cavaleiros dos Pinkertons. Então vem equipado com bastante tônico aqui. A gente vai atravessar aqui e logo eles vão começar a perseguir a gente. E eles arregaçam bala na gente, então fica esperto com a sua saúde e vai tomando bastante tônico. Que aqui é muito fácil de morrer, mas com um pouco de prática você consegue. Evita as estradas, que rapidinho você despista eles. O esquema é a gente chegar na região onde está a planta ali, despistando eles. Dessa forma é mais fácil de conseguir pegar a planta. Ó, eu tô despistando e agora eu tô indo aonde a planta tá. É uma flor laranja. Chegando aqui, bem rápido, desça do cavalo e já colete a planta e vaze daqui. Porque é só essa planta que a gente precisa dessa região. Vamos sair fora daqui. Tomando bastante tônico. Se você morrer também dá certo. Agora as plantas que a gente quer de New Austin são essas daqui. Essa fica em Armadillo, que é a quinina selvagem, fica exatamente nessa localização. A próxima planta fica ao lado do Fort Mercer, que é a sálvia vermelha. Vamos para a próxima planta agora. Aqui temos a cassis, exatamente nessa localização. E agora a última planta, que é a sálvia do deserto, que fica nessa localização aqui, exatamente. Ali na região existem snipers invisíveis, então a gente vai fazer um glitch da carroça. A gente vai vir para Saint-Denis e vai roubar essa carroça em específico. Essa que tem uma capota. Depois que você pegar essa carroça aqui, é só você fugir da cidade aqui que rapidinho você despista as autoridades ali. A gente vai fazer todo o caminho agora até New Austin. A gente vai acessar a região por esta parte aqui. Por esta parte aqui é mais tranquilo. A hora que você entrar aqui na região de Blackwater, você vai vir pelo Beach's Hope aqui, fazendo esse caminho. A hora que os cavaleiros aparecerem, você fica esperto com a sua saúde, vai tomando bastante tônico, que logo você já vai despistar eles. Ó, já tá despistando. Vai seguindo a estrada aqui da mesma forma que eu tô fazendo, que esse caminho é mais rápido para fazer. Ó, a gente já tá descendo para atravessar a ponte ali. Chegando aqui, você vai vir nas opções de câmera, vai desativar o nível de acompanhamento da câmera e vai aumentar o campo de visão em terceira pessoa no máximo. Aí deixa a câmera bem longe ali, no máximo de longe possível, pra gente poder tancar os tiros de sniper. Atravessou a ponte, vai começar os tiros de sniper. Aí você deixa a câmera um pouco pra cima ali, que a carroça vai tancar todos os tiros. Agora a gente pode ir até as plantas lá tranquilamente. A partir daqui não tem mais cavaleiros, então é bem mais fácil. Segue esse caminho aqui que eu tô fazendo. Vem por esse trilho do trem aqui que loguinho você vai atravessar logo essa parte ruim aqui da região. Que a hora que você pegar o deserto é bem mais fácil. Ó, essa é a primeira planta, a quinina selvagem. Quando você chegar na planta, você coloca a carroça exatamente como eu fiz, ao lado da planta. A hora que você descer da carroça, você vira a câmera para fazer de um jeito que a carroça fique tancando os tiros de sniper. Porque os tiros vêm de trás da câmera. Então você tem que fazer com que a carroça fique na frente dos tiros. Ó, pegamos a primeira planta. Esse método é um pouquinho chato, mas com um pouquinho de prática você consegue fazer. A segunda planta está aqui. Sálvia vermelha. Lembrando que se você tiver com o John, você pode pegar essas plantas normalmente. Esse método aqui é só se você tiver com o Arthur. Aqui é a terceira planta, que é a cassis. Ó, toma cuidado para não virar a câmera pro Arthur, porque senão você vai levar a bala. Tem que fazer com que a carroça tanque todos os tiros. E essa aqui é a nossa última planta, a sálvia do deserto. E conseguimos concluir o desafio do Herborista 9 com o Arthur. Viu como é possível? Agora, para você sair da região aqui,
É só você virar a câmera que logo você vai levar uma bala e você já vai ser teletransportado para a região segura. Vamos virar a câmera aqui. Vai tentando que dá certo, cara. Quando você pega a prática nisso aqui, você faz isso direto de boa. E aqui estamos na zona segura e desafio 9 concluído. Segue aí para mais vídeos.